Eu posso jogar com ele, sim, mas depois de jogar Squad eu vou chamar você, relaxa. Eu vou logo expulsar ele se ele entrar na sala. Ah, mano, por que que você não gosta, cara, de mim? O que que eu te fiz? Então, rapaziada, tô aqui com o pânico aqui, tá ligado? A gente vai entrar numa partidinha aí, naquele jeito. Ele vai fingir ser muito pobre e eu vou começar a ficar falando mal dele, vou humilhar ele. E a gente vai fazer um teste social pra ver se as pessoas vão defender ele, ou vão ficar zoando ele, ou vão deixar isso acontecer e não vão falar nada, tá ligado? Então, já deixa o like nesse vídeo aí, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação e segue a gente no Instagram, rapaziada, no final e pânico. Com a grana final. Pânico agora no final, ponto FF, tropa. Isso. Tamo junto, é nóis. Fica com o vídeo aí, meu parceiro. Deixa o like se você for aquele moleque humilde. Tamo junto, é nóis. Valeu. Vixe, mano. Você joga bem? Eu jogo, mano. Sou pro player. Jogo muito. Eu comecei a jogar há pouco tempo, mano. Eu mato muito, tá ligado? Toda partida eu mato mais de 10. Ó, mano, então você é bom. É, mano. Por Eu quê? comecei a jogar um pouco tempo. Eu não sou muito, não. Ah, não, mano. Caiu logo o cara ruim. Eu vou perder. Pô, vou cair do mestre, mano. Não, mano. Não, não, não. Eu jogo bem, mano. Tento jogar bem. Ah, mas tem esse moleque aí. Esse moleque vai afundar nosso time, mano. Vai não, Que pai. isso? Menor. Não, mano. Só porque eu comecei a jogar há pouco tempo, cara. Mano, pega uma arma aí e se esconde, mano. Só não atrapalha nós, tá ligado? Eu não vou atrapalhar não, mano. Ih, tem cara comigo. Já vou morrer, sou ruim. Ó, peguei essa arma aqui, ó. Que arma é essa aqui? Esse moleque não tem nem roupa, cara. Meu Deus, moleque. Vai se esconder, rapaz. Vai morrer, mano. Vai não, mano. Fica aí, fica aí. Eu não tenho condição não, mano. Deixa esse moleque morrer, mano. Sai de perto dele, senão ele vai fazer tu morrer também, mano. Olha, aí, eu tô ó. bem. Nossa, Ih, mano. Dudu. Ainda falhei, cara. Ih, é o cara ali, Dudu. Vai tomar no cu daí comigo. Também se salva ele, não é igual a tu. É o quê? Olha, meu Deus, meu Deus. Cai, cai, cai. Vou salvar vocês. Me cura. Vou curar, moleque, mas fica longe. Por quê, mano? Vai subir aí o cara, vai subir aí. Eu preciso de kit. Ô, mano, e ó, essa arma tá nas aqui? Costas aí, ó. Ai, morri. Derrubei outro, vai. Salva o cara, viado. Tô salvando, moleque. Aê. Mano, como que joga com essa arma aqui? Aqui. Deitei. Ai, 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 quase matei. Finalizou. Ai, de novo, mano. Nossa, ah, mano. Ah, não. Vamos ver se ele é bom mesmo, vamos ver se ele é bom. Acabou a bala, acabou minha bala. Olha o gelo dele, mano. Que bonito. É só pra quem tem, né, mano? Ah, mano, eu tenho um gelo branco. Ele é azul, mais ou menos. Matei, matei. Olha, jogou muito. Nossa, mano. Morreu todo mundo. Vocês são muito ruins, velho. Ô, moleque, tu não tem nem roupa. Tu vem jogar ranqueada, mano. Vai jogar casual pra treinar, rapaz. Não, mano, mano. Joga ranqueada porque eu gosto de fazer amizade, mano. Joga o que você quiser, cara. Valeu, valeu. Mano, não fica falando pra ele jogar o que ele quiser, não, mano. Moleque ruim, mano. Ué, tio, o cara tá aprendendo, pai. Ninguém tá não tô sabendo. Não, mano, eu comecei a jogar há pouco tempo, cara. Ô, ele tem que entrar pra treinar. Ah, lá contra o squad lá, ó, né? Ficar descendo a gente do ponto, não. Não, mano, eu entrei só aleatório, mano. Ó, mano, que aleatório o quê, mano? Olha só o que tu fez. Todo mundo já morreu no começo, mano. Mano, não é culpa minha, cara. Eu comecei a jogar há pouco tempo, eu não tenho muita noção. Quero saber não. Liga não, menino, liga não. Joga o que você quiser. Piada, sol. E olha, João. Se quiser, pai. Vai na ideia dele não, mano. Que tu vai atrapalhar o jogo dos outros, cara. Eu tô jogando pra treinar, mano. Um dia eu quero ser bom. Que bom o quê, mano? Do jeito que tu tá jogando aí, tu vai ser ruim pra sempre. Nossa, cara. Não, mata 10, todo que joga mata 10. Vamos ver se vai matar 10 mesmo. Eu não, mano. Eu vou ficar com o meu mestre. Acho que eu vou ficar rushando igual otário. Eu jogo na estratégia. Vocês são burros, vocês morreram. A gente morreu porque rushou muita cara na gente, pô. Ninguém é ruim. Não quero saber, não. Nossa, mano. Por que que você é tão... Não quero saber, não, mano. Vocês enchem o saco, hein. Mano, pra que que entrou aleatório, então? Não, tu começa a jogar hoje. O jogo da roupa de graça. Nem roupa de graça tu tem, mano. O que que tem, mano? Só porque você tem essa roupinha aí, o que que tem, cara? Eu tô aprendendo a jogar. Mano, você deve estar me trollando. Tem um amigo desse João aí, né? Nunca nem vi esse cara, tio. Ô, João, depois mete cena pra nós jogar, mano. Jogar com esses menores aí, não. Bora montar nosso squad. Não, mano. Me chama, pô. Relaxa, menor. O cara tem skin, o cara quer ser melhor aqui, mano. Eu posso jogar com ele, sim. Mas se for jogar squad, eu vou chamar você. Relaxa. Eu vou logo expulsar ele se ele entrar na sala. Ah, mano. Opa. Por que que você não gosta, cara, de mim? O que que eu te fiz? Mano, você entrou na minha partida, mano. Você fez meus amigos tudo morrer aí, ó. Não fui eu, cara. Tu entrou aleatório, mano. Mano, não tenho culpa, não. Se você fosse bom, você tava vivo até agora aí, a gente ia ganhar ponta. Agora eu tô sozinho jogando, ó. Vou morrer se me matar, eu morro. Liga não, menor, liga não. Mano, não fica defendendo não, senão ele vai achar que ele pode entrar e zoar a partida dos outros, mano. Eu entrei na humildade, mano. Eu entrei querendo ajudar. Mas é fogo, caraca, eu curei ele 3 vezes, mano. Ele caiu 3 vezes. Minha segunda ranqueada, mano. Eu não tenho ninguém pra jogar comigo, não, mano. Relaxa, menor, você vai montar um squad. Sabe o que que tu faz? Joga solo, mano. Tu vai jogar squad, pô. Mas eu não sei
jogar, eu quero que as pessoas me ensinam. Meu sonho é um dia conseguir ser bom. Mas tipo assim, quando eu comecei a jogar, eu não atrapalhei ninguém. Eu joguei solo até eu ficar bom pra depois jogar com os outros, entendeu? Mas o cara quer arrumar amigo, tio. Aí. Olha aí. Caraca, o cara dentro do gás, o cara. O cara tá dentro do gás, rapaziada. Cadê ele? Primeiro gás, relaxa. Caraca, mas me deu tiro, safada. Vai ficar ali que eu vou marcar ele aqui, ó. Ô, Carlinho, tu tem muito diamante? Por quê? Mano, eu queria um presente, mano. Não, vou te dar nada não, filho. Tu fez todo mundo morrer, mano. Não fui eu não, cara. Foi eu que não fui. Dá pra mim ter uma skinzinha, mano. Ou um personagem. Não, não. Pede João aí, João, né? Teu amigo aí agora, ó. Caraca, mano, tá muito desumilde. Desumilde o quê, mano? Tu acha que eu vou ficar dando presente pros outros? Tá um bagulho pra então, joga esse jogo aí e bora. Vou ganhar ponto pra nós, pô. Aí nós montamos os quase, só não chama esse menino aí de novo, né? Não, vou chamar ele, pai. Tá maluco, sabe? Cara? Tu vai chamar ele, nós vai perder, cara. Um dia eu vou tá bom. Aí você vai ficar de cara comigo. Ficar de cara o quê, posso, mano? Não tá bom hoje, mas amanhã é só vai Deus tá que pior sabe ainda. Dia de amanhã. Ele pode não tá bom hoje, amanhã vai tá pior do que tá hoje. Só Deus que sabe, ele não pode tá bem não, pai. Amanhã ele pode tá, sabe aonde? Aonde? Lá, o Corinthians jogando com o... Amanhã, cara, mas pô, só tem como? 24 horas pra amanhã, cara. Tu acha que vai estar no loud? Olha lá, tem um cara ali, ó. Então vai então, quero ver se é bom. Então, ó. Já viu o cara, não atirou no cara. Ele tá atrás da pedra, né, mano? Não tem nem como, né? Nem gruda a mira, tá vendo? Ele tá luteando, ó. Olha lá, olha lá. Então, eu gostei de fazer tudo, cara. Podia ser mais humilde. Aí, ó. Viu? Tem um cara à costa. Humilhar os outros porque tem skin não leva nada, cara. E agora? Como é que nós vamos matar esse cara aqui? Ih, o cara tá correndo. Vou vir pra cá então, vou pegar uma posição melhor. Só sei disso, mano. Só quero que você pare de desmerecer o mano. Falando que o mano não sabe jogar e já era. Tipo. Mano, mas é verdade, eu tô mentindo. Eu só falo a verdade na cara dele, tá me entendendo, mano? O mano também, você é mentiroso, mano? Não. Então, tio, você tá falando a verdade, você não sabe jogar? Sim, mano, eu comecei a jogar a ranqueada hoje. Ah, tio, o cara tá sabendo jogar hoje, mano. É, mano, mas vem me atrapalhar. Já não vou entender legal. Tá bom, não, mano, tipo, eu tô. Cara, não fala mais comigo não, mano. Na moral. Tá bom. Vou matar todo mundo aqui, tá ligado, João? Aí nós joga, mas não convida ele não, mano. Ah, qual foi, mano? Você não vai jogar com nós mais não, mano. Ah, só porque eu não tenho skin? É, só por causa disso. Se fosse bom, tu ganhava, tá ligado? Tá, um dia eu vou chegar lá, relaxa. Já que tu é tão bom, usa o poder dessa sua skin aí, então. Já que usar, skin pô. Traz habilidade. Skin não significa ser bom. Esse skin pode ganhar, sabe o quê? Da sorte, pai. Na sorte. Eu ganhei uma skin de Scar. Já foi um. Como que dá capa, mano? Aí, tá vendo? Só você subir a mira. Você tem que ser bom pra dar capa. Nossa, eu tava apertando e segurando. Você nunca vai ser bom, mano. Você nunca vai dar capa. Ah, mano, qual foi? Eu posso aprender, cara. Sobe a mira, daí que dá capa. Você nunca vai dar capa. Como assim, subir a mira? Aquele botãozinho redondo que atira? É, tem um botão redondo. Olha lá, o cara lá, ó. Qual foi, mano? Vai lá, mostra sua habilidade vou então. Vou mostrar, pô. Os caras aqui, vai tudo morrer. Eu sou muito bom. Vai lá então, sobe o botão aí. Esse cara vai matar tudo. Yeah. É, mano, ele não tá subindo o botão de mirar, ó. Ai, matar, vocês viram? O cara morreu ali na minha frente, meu Deus. Isso daí tá eu, mas o cara tá no aberto. Morreu porque assustou seu Sayura. Olha lá. Já morreu mais um. Não consigo dar isso, mano, não consigo. Ó, vai me dar tiro que vai morrer, ó, ó, ó. Olha lá, olha o tanto que é bom. Nossa, tem um cara bem... Tá, mano, o Turzinho é melhor, Muito ruim, cara. Você tá falando de mim. O cara morreu eliminado pra não dar kill, mano, tá vendo? Que arma é essa, mano? Roxa? Como que pega? Essa daí é 12 e a que tá na costa dele é Scar. Como que pega 12? Nas casas tem, mano. Dessa cor aí, bonitinha? Não, daí ele comprou. Ah, ele comprou? Comprou. Ai, não dá pra mim pegar, então. Não, mas tá só, você vai ver, você pode ganhar. Como que ganha? Aí, ó, eu sou muito bom, tá vendo, mano? O que eu falei que é da boia? Então, ô, João, eu tava gravando um vídeo aqui, era um teste social pra ver se você ia defender o pânico, mano. Era tudo falso, era tudo brincadeira pra ver o que o aleatório ia fazer. Ia defender, o que ele ia falar, tá ligado, João? Uhum. Tu passou no teste, meu parceiro. Escolhe um presente aí, mano. Tu passou no teste, tu defendeu o moleque, é isso aí. Tem que ter mais pessoas como você, é, mano. Você tava vendo live, tipo? Não, ela é vídeo mesmo, vai sair no canal lá, é Cafa, canal Cafa, tá? Depois tu vê lá. Demorou. Aí sim, tio, sacanagem. Tamo junto, meu parceiro, você é 10, mano. Escolhe um presentezinho aí pra você aí. Ah, mano, não sei escolher muito não, mano. Posso te mandar aqui, então, o peitoral pra você? Pode mandar. Quer o peitoral tatuado ou o peitoral do índio? Pode ser tatuado, mano. Tatuado, tá bom. Mandar aqui, João.
Ei, João, tamo junto, hein, cara. Tu é muito humilde, tamo junto, meu parceiro. É nóis. É nóis. Valeu. Falou.